gigante, gente, mais linda e cheia de energia desse Brasil. Hoje é um dia de Julie Convida e quem está comigo é uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial. Já foi musa aqui na Meta Clara, já foi, não, é musa, né? Todos os dias. E é a Noeli. Ela é uma participante também do programa Meta Clara, da Turma 1.0, e hoje está aqui junto comigo para compartilhar um pouco da sua história de vida, um pouco do seu processo evolutivo. Noeli, boa noite! Boa noite, Julie! Boa noite, meninas! Quero muito agradecer por você estar aqui hoje junto comigo, por agradecer por você ter aceito esse convite e estar aqui compartilhando um pouquinho da sua história com as meninas que acompanham a Meta Clara. É uma honra, Julie. Fico muito feliz, é uma honra estar aqui contigo e se eu puder, de alguma forma, contribuir, estamos juntas. Muito obrigada, Noeli. Primeiramente, quero dar boa noite para quem já está entrando aqui na live. Meninas já estão aqui escrevendo boa noite. E a ideia dessa live, gente, é mostrar para vocês que mulheres de todos os tipos, que têm todos os estilos de vida diferentes, que moram em lugares diferentes do nosso Brasil, de alguma maneira, sempre estão na busca pelo seu propósito de vida, independente se tem um filho, se tem dois, se não tem filho, se é casada, se é solteira, se, enfim, seja qual for a sua realidade de vida, toda mulher pode e deve encontrar-se com a sua melhor versão, encontrar-se com a sua autoestima, encontrar o seu propósito de vida mesmo. Independente de idade também, enfim, independente da realidade que vive, não é mesmo, Noeli? É verdade, Julie, é a mais pura verdade. Não tem idade, não tem biotipo, não tem tipo físico. Hoje eu acredito que tudo é possível. Exatamente. E é isso que a gente vê, né? Aqui hoje na internet, a gente tem essa possibilidade de estar vendo diferentes tipos de mulheres alcançando seus objetivos de vida, seja lá quais forem. Verdade. É muito bom acompanhar tudo isso. E viver na pele, né? Essas transformações. Exatamente. Então, Noeli, eu convido você a se apresentar para as meninas, falar um pouquinho sobre quem é a Noeli, como que é a sua vida, né, o que você já fez profissionalmente, como é a sua vida hoje, compartilhar um pouquinho de você aí para elas. Legal. Boa noite, meninas. Então, vamos compartilhar um pouquinho aí da minha realidade. Eu sou casada há 35 anos, tenho 3 filhos, dos quais o mais velho já é casado. E eu acabo de saber, essa semana agora, que eu vou ser vovó pela primeira vez. Que legal! Estou mudando o status, ainda digerindo, né, essa informação, mas estou muito feliz. A minha nora, então, está grávida, recente, mas vamos curtindo. Profissionalmente, eu comecei a trabalhar aos 14 anos. Então, vai lá, uma longa data. E aí eu fui vendedora, fui enfermeira, depois fui professora até o segundo grau. E, por fim, eu fiz o concurso para o banco, passei e fiquei os meus últimos 28 anos trabalhando no banco. Então, sempre com uma rotina de trabalho de 8 a 10 horas por dia. E criando filhos, como a maioria das mulheres, né? Com filho, marido, rotina da casa, tudo junto e incluído. Se aperfeiçoando, fazendo tudo o que tinha que fazer, mas com essa rotina sempre muito puxada. E agora eu aposentei, né? No ano passado. Conquistei o direito à aposentadoria, demorei ainda um pouquinho para sair, porque eu tinha medo, né, de ficar, né, imagina, 44 anos trabalhando, como é que você vai ficar? Primeiro você reclama que não tem tempo e depois você tem medo de ter tempo e não tirar o pijama. Mas aí aposentei e hoje eu estou curtindo essa nova fase.
Que legal, Noeli, que bacana. Com relação a ser vó, a minha mãe sempre fala uma coisa, que é muito mais gostoso ser vó do que ser mãe. As minhas amigas todas dizem isso. Você curte sem a preocupação, né? Do mamado, da. Então é outra história. Exatamente. Noeli, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre como que você me encontrou, como que você me encontrou na internet, e como que você decidiu fazer parte do programa também, do programa fechado. Como que foi aí esse nosso encontro? Te achei, Julie. Eu acho que, como a grande maioria, alguém teve a felicidade de compartilhar. E um dia, zapeando uma manhã, na verdade, eu ainda estava na cama, zapeando lá no. De repente, Julie, cliquei naquele link e você. Vamos sair da cama! Levanta, mulherada! Vamos lá! E eu, gente, que isso? E eu tô te enxergando, eu tô te vendo de pijama mesmo. Pode sair da cama. E eu, gente, será que ela tá me vendo? Sabe quando você é pega de surpresa? Eu disse, nossa senhora. E eu sabia que tinha que fazer alguma coisa, mas eu não sabia ainda. Ah, vou procurar Pilates, vou para academia, porque eu já fiz um pouquinho de tudo, como a maioria das pessoas ao longo da vida. Mas começa, interrompe, vai. E agora eu. E uma coisa que eu observei, Júlia, foi que logo que eu parei de trabalhar, como eu comecei a ficar em casa, eu nunca tive muito problema de peso, mas eu aumentei 4, 5 quilos rapidamente. Então eu disse, gente, peraí. E aí, dor nos joelhos, dor nas costas. E aí eu parei, quando eu vi, a primeira coisa que me contagiou foi a sua energia. E aí a simplicidade dos exercícios. Eu saí da cama, de pijama, fui para o tapete e consegui fazer. Eu disse, gente, sabe que isso aqui pode ser bom? Aí no dia seguinte, você apareceu e eu estava lá clicando, botei para despertar. Aí você apareceu, lá vou eu. Opa, outro dia era de tênis, botei o tênis, de pijama e tênis, uma graça, né? No quarto, pijama e tênis. Mas aí deu certo, eu disse, olha. Não é que isso aqui pode funcionar? E aí, logo em seguida, você abriu a turma fechada, né? Mas o que me, assim, ó, te achar foi nada por acaso, na verdade, nessa vida. Se alguém clica naquele lugar, não existe acaso. É a Olha que. sincronicidade, né? Diz que quando o discípulo está pronto, o mestre encontra, e você me encontrou e eu. Fui com você, embarquei no trem e fui. Legal. Noeli, o que que te fez tomar a decisão de entrar na turma fechada? Olha, principalmente, além dos exercícios, da energia, isso que eu já falei, eu tinha a convicção de que a idade não pode ser sinônimo de dor e de doença. Então eu disse, gente, eu preciso entrar em alguma coisa. Quando eu vi aquilo ali, e principalmente quando você falou sobre as sessões de coaching, como eu já conhecia o processo de coaching, eu fiquei assim, gente, eu quero ver mais de perto os exercícios. Eu já tinha aperitivado, como diz hoje, já tinha tido uma. Mas as sessões de coaching, na verdade, foi o que me atraiu, assim, foi o decisivo. Olha, sessões de coaching, se eu mudo, coaching tem tudo a ver. Eu preciso mudar minha cabeça para não desistir das coisas que eu quero. Então, o coaching, que é uma coisa diferenciada, que é o seu programa que tem, eu não achei realmente em outros, me fez tomar a decisão de entrar na Meta Clara, de te acompanhar. Que legal, Noeli. Fico super feliz e eu gostaria assim que tu falasse sobre a experiência de estar na turma, porque eu vi que você já vai estar na turma 3 novamente, Eu disse que tem algumas coisas que eu sempre lembro, né? Se você é a média das cinco pessoas com quem você convive, eu né? quero conviver com pessoas em alto nível, em alto astral. Então, essa é uma. E depois, Meta Clara
é um estilo de vida. Então, assim, não é emagrecer. Porque, às vezes, a pessoa não tem problema de peso. Eu não tinha, necessariamente, um problema de peso. Mas mobilidade, flexibilidade, flacidez. Porque a idade vai chegando e você vai perdendo mesmo massa. Você vai, não tem jeito. Então, não é só o emagrecer. Mas é qualidade de vida que é o que eu busquei nessa turma. E vibrando, é fundamental essa turma, esse grupo motivando, mostrando os resultados, e a gente vai embora. Que bacana! A gente tem a dinâmica, né, lá dentro do grupo. E uma coisa, assim, Noeli, que me chamou muita atenção, e quando eu fui para o online, as pessoas elas falavam muito para mim, Julie, o online, nossa, você não vai se adaptar porque não tem proximidade. Eu lembro que as pessoas falavam. E foi uma das coisas que mais me surpreendeu. Assim, quando eu lancei a ideia da turma fechada, foi o vínculo que a gente criou. Falei, nossa, gente, como assim? Não tem proximidade. E acabou que eu senti uma proximidade maior dentro do nosso grupo do que quando eu tinha academia, por exemplo. E é impressionante até quando a gente se conhece ao vivo, né? Que aconteceu comigo e contigo, com a Sandra, com as meninas aqui mais próximas. Então, a gente já pôde se encontrar com a Neuza, que vem lá de Maringá. Então, é muito gostoso. É muito bom. Julie, eu já tive experiências de academia. E é incrível como na academia a gente se sente solitário. E fazendo as aulas, as tuas aulas que são gravadas, é impressionante você estar na nossa frente, a gente não se sente só. Você está acompanhada. Foi uma coisa para mim assim surpreendente que eu pensei inicialmente. Ah, mas aula gravada? Você está aqui, você está na sala, no quarto, com aquela energia, parece que você nunca está só. E na academia, que estava cheio de gente, eu sentia... Porque você fica lá nos aparelhos, puxando ferro, e às vezes fazendo até de forma, né, sem orientação. E ali não, ali você está realmente... Você tem um olho biônico, porque parece que você está enxergando. Cuidado com a coluna. Epa, não faz assim. E daí... Eu me divirto muito, eu dou muita risada, porque eu disse, será que ela viu que eu não estou correndo? Às vezes tiro foto para ver, porque eu disse, pai, ela está me enxergando aqui? Ai, que delícia, Noeli! Muito bom! Não, e eu fico muito feliz em ouvir isso, porque realmente, né, é um feedback que eu tenho. E já aconteceu muitas vezes, vou contar um segredo para o pessoal, para você e para todo o pessoal que está assistindo. Meu marido me mata agora, mas eu já fiz alguns testes com ele, quando eu estava ao vivo, eu dizia assim, eu quero que você vá fazendo tudo que eu estou fazendo aqui, porque aí eu ia falando, ia corrigindo, olhando para ele, sabe? E a live rolando, e ele no fundo ali fazendo. Eu falava, vai fazendo, porque eu quero ver o que, que eu estou falando e o que, que a pessoa está ouvindo e a percepção de quem está ouvindo, como está executando. Sim. E a gente tem isso aqui em casa várias vezes, dele estar fazendo junto e eu estar observando o que, que a pessoa que está do outro lado da telinha está ouvindo, de fato, né? E como essa pessoa que está do outro lado da tela está executando. E era ele. E era muito legal isso, sabe? Porque eu ia entendendo o que grande parte das pessoas que estão lá do outro da tela de fato estavam fazendo. E aí eu ia usando a correção. Não me mata agora. É exatamente isso, Júlia. A sensação é de que você está full time, juntinho, coladinho com a gente. Não importa onde a gente esteja. É muito bom. Me divirto. Mais do que... É uma terapia. Que a gente ri, às vezes até responde alguma coisa, quando você de manhã diz bom dia, a gente, bom dia, opa, tô sozinha. Ai, que delícia, que legal, Noeli, fico muito feliz em ouvir isso. Eu lembro quando a gente se encontrou aqui, que tu falou que o processo foi exatamente quando tu saiu do banco, né? Foi Sim. bem nessa época ali dessa transição. Esse programa de coaching te ajudou nessa transição também?
Bastante, bastante, Júlia. Embora não eu já tivesse visto alguma coisa, mas a didática e como é tratado do começo. Na verdade, você pega o primeiro fiozinho, a raiz. Então, todas as pessoas conseguem acompanhar e muita coisa foi clareando. Às vezes eu digo, depois que tu passa dos 50, já viu um pouco de tudo, certo? Então, assim, mas você ter... E aí eu me permiti começar. Não, deixa eu começar aqui e ver o que, que essa menina tem para dizer. Então, vou com ela e, assim, era uma surpresa atrás da outra, né? Muitas, como diz, muitas curas vão acontecendo ao longo das sessões, ao longo do programa, você vai se permitindo, você vai se conhecendo, fazendo mergulho interno, reconhecendo as suas dificuldades, aquilo que você tem de forte, e isso é que faz a diferença. Aí o restante no físico, ele vai aparecendo porque vai mudando tudo aqui dentro. Mudou dentro, parece fora. Que bacana. E uma coisa que tu falou, eu acho super legal, né, Noeli? Que você falou assim, depois dos 50, a gente já viu um pouco de tudo. E é interessante que, por exemplo, eu gosto às vezes de refazer o mesmo curso. E a mesma coisa isso que tu falou. Você já viu um pouco de tudo, mas quanta coisa a gente esquece, né? Verdade. Pois, às vezes a gente tá num processo, nossa, eu já vi isso e não coloco mais isso em prática. E vou, né, colocar isso de novo. Qualidades. Quantas vezes a gente esquece das qualidades que a gente tem e que a gente deve colocar isso para fora, porque vai impactar outras pessoas no nosso meio. Isso é uma verdade pura mesmo. Porque diz que o óbvio a gente tem que dizer várias vezes por dia, né? Porque a gente realmente esquece. Assim é como você lê um livro, você assiste um filme... Toda vez que você lê o livro, você descobre outras coisas. Você assiste, olha, eu não tinha visto isso. Então, é um aprendizado constante. É só se permitir. Vamos de novo, agora vai dar. E aí, uma hora você acerta o caminho. Legal, muito bom. Outra coisa que eu gostaria que tu comentasse foi da questão da alimentação, né? A gente riu um bocado quando tu me contou dos filhos, que você era meio avessa, assim, à alimentação deles, e depois do programa você, uau, então vamos lá. Sim, eu tenho os dois filhos, os mais jovens, que são vegetarianos, e teve um período, inclusive, que eles viraram veganos. Uhum. Eles fabricavam o próprio pão, porque ainda é difícil você encontrar, né, toda essa alimentação mais saudável em restaurante, ainda tem uma dificuldade. E aí eu comecei com eles a fazer receita, trocar as farinhas em casa, mas eu, né, e assim, quando alguém vinha almoçar, eu pensava, gente, o que, que eu vou cozinhar? Vou fazer se eles não comem carne, porque a carne era, né, a carne, dizer, gente, o sanduíche, o cachorro quente, e aí foi passando o tempo, aí veio, aí eu comecei a experimentar os sucões, que eu já fazia, mas era só com couve, comecei a usar, em razão de que você fazia, comecei a experimentar, fazer lá o espaguete de abobrinha e cenoura. E disse, não é que essa coisa dá certo? Não é que é bom? E fui trocando. Sabe o que, que hoje os filhos dizem? E daqui a pouco a gente vai ter que segurar a mãe. Que delícia. Eles dizem assim, mãe, quem te viu e quem te vê, hein? E eu dou risada, né? Mas realmente é uma reaprender a alimentação, saber que pode ser muito gostoso, muito prazeroso. Então, é um aprendizado e é uma alegria, né? A gente se diverte muito. É que isso que eu acho gostoso, essa palavra que tu usou, diversão. Porque hoje em dia, quando a gente fala em ter um estilo de vida mais saudável, mais ativo, já vem um monte de restrição na cabeça. Ai, não pode comer isso, não pode comer aquilo, é um estresse. Tem que fazer exercício super pesado, tem que ficar super dolorida, tem que ser sofrido.
E eu sempre luto por isso, sabe, Noeli? De a gente não precisar sofrer para ser saudável. Não precisar ser um negócio tenso, chato. Ai, não posso porque eu tô de dieta. Ai, não. Não gosto disso. Exato, porque tudo que é dolorido, você não vai ficar fazendo por muito tempo. Mas se permitir experimentar novos sabores, se divertir fazendo um novo prato, isso você vai, à medida que você vai experimentando esses sabores, você vai descobrindo uma outra vida e uma outra possibilidade, um outro jeito de se alimentar. Exatamente. Então é muito instigante e traz felicidade mesmo, é isso que eu poderia dizer, traz felicidade, alegria. Verdade. E é muito interessante, a Noeli, ela já participou da turma 1, da turma 2 e já está inscrita na turma 3, tá, gente? Nos três programas fechados. Essa, claro, é para a vida toda. E agora vem para a vida, que legal. A gente vai, eu digo que a gente está numa caminhada, né? O meu sonho é a gente reunir toda essa mulherada um dia num super evento ainda, Noeli. Vai ser demais, eu estarei lá. Sim, na primeira fileira, né, Noeli? Com certeza. E eu acho muito bacana assim, né? Porque as mulheres, quando chegam no programa, muitas têm uma ansiedade gigante. Tá, e aí, Julie, qual é a minha dieta? Eu já começo o programa apavorando, né? Gente, a parte alimentar, ela só vem no final. Porque por causa desse processo todo, desse trabalho interno, com as sessões de coaching. Então, é exatamente o que a Noeli falou, vamos trabalhar primeiro momento a momento. E quando chega na parte alimentar, a gente já está com uma outra perspectiva de saúde, outra perspectiva de energia, de como se exercitar, né? Já tem esse outro envolvimento com um estilo de vida mais ativo, de mais alto astral mesmo, para daí entrar na parte de alimentação. Porque chegar com dieta pronta seria mais uma tentativa frustrada, sabe? É isso mesmo, Júlia. Eu acho importante, hoje, avaliando, eu acredito mesmo nisso. Se você já põe uma dieta, e será mais uma dieta. E exato, quando você não põe isso, a pessoa vai esperando e ela vai aprendendo dia a dia, vendo. Ai, você vai dando as pinceladinhas. Experimenta isso, experimenta aquilo. Ah, eu posso? Pode, mas quem sabe você diminui só um pouquinho. Então você vai entrando de forma tão agradável, lenta e gradativa, que quando você fala no desafio dos 10 dias, você quer o desafio dos 10 dias. Você está louco para fazer os 10 dias. Então, assim, tem que acreditar. Hoje, eu que já fiz a segunda, né? Estou na terceira. É porque realmente eu acredito que o método, ele está realmente no passo a passo que vai levar a gente a alcançar esses resultados. Olha que legal. Eu já tentei outras vezes. E agora eu estou nessa sequência e assim, ó. Como você diz, no início é difícil. Faça o exercício, sorria. Daí eu dizia, como que ela quer que eu sorria enquanto eu faço esse exercício? E se essa praguinha ainda, além de estar sorrindo, está falando? Ela fala, ela dança, ela sorri, ela adivinha. Eu disse, gente, eu fazia um exercício só, já está aqui um... Como é que eu vou sorrir? Às vezes eu sorria, mas esquecia do exercício. Ai, é muito gostoso esse processo todo. E sabe, Noeli, uma coisa que tu foi falando ali e eu fui lembrando. O mais engraçado é que, sem eu falar nada da alimentação na parte inicial do programa, vocês mesmos vão mudando. Sim. Sozinhas. Trocando receitas, querendo mostrar o prato, o que que fez naquele dia. Ó, meninas, eu tô comendo isso. Daí a outra vê no dia seguinte, ela vai lá e se aventura num prato saudável, posta. Isso é muito bom. Por isso a importância do grupo, Júlia. Porque cada... Parece que não, mas o fato de ter o anjo, de você se importar com alguém, você... Está, como é que você foi, meu anjo? Você está fazendo? Aí a outra posta, daí você diz, nossa, se ela fez essa refeição saudável, vou fazer um pratinho também, vou postar. Muito bom, o grupo vai fazendo com que você se motive ainda mais.
Então, é muito importante esse grupo fechado aí, é fundamental para todo o crescimento. É, essa dinâmica do anjo é muito bacana, né? Eu gosto bastante e gera um vínculo muito forte. Eu vejo muitas das meninas que uma era anjo da outra, que até hoje, né? O programa já acabou e continua. Ai, o meu anjo, como é que você tá, meu anjo? É muito gostoso. Muito bom, muito bom. Você faz grandes amizades, né? Você não conhece pessoalmente, mas você tem um carinho muito grande. E tem uma outra coisa, Julie, que você falou logo no início, que é muito importante, é assim, nós mulheres nos unirmos e parar de olhar a outra de diferente, ou seja, cada uma é única. E assim, eu não posso ser você, você não pode ser eu, mas a gente pode ser melhor a cada dia sendo o que a gente é. Eu acho que isso é você se sentir acolhida como você é. E buscar a sua melhor versão, como você diz, e hoje eu também acredito que próximo dos 60 eu estou na minha melhor versão. Um arraso! Isso Nossa. Foi uma coisa que eu pensei, viu, Julie? Sabe, quando eu estava lá e com dores, eu pensei, tinha acabado de aposentar, 58 anos, eu pensei assim, como eu quero estar na festa dos meus 60? Tem 2 anos, eu pensei, tenho 2 anos. E olha só, 1 ano já passou. Se eu não tivesse começado, eu estaria agora ainda pensando, nossa, como eu quero, provavelmente teria aumentado as dores, não teria perdido minha pochete que estava aqui, né, minha barriguinha. Então, ó. Que legal. Tu falou tudo, sabe, Noeli? 2 coisas super importantes. Essa do acolhimento das mulheres. Às vezes é um padrão uma julgar a outra, sabe? Aquele olhar de, ah, tô melhor que você. Gente, isso, quando a gente deixa essa barreira cair e se acolhe enquanto mulher, e uma dá força para outra, com esse intuito, cada uma tem sua característica, uma é loira, uma é morena, uma tem a pele clara, outra tem a pele negra, uma é alta, outra é baixa, uma tem estrutura óssea mais larga, outra mais, sabe, esguia. Gente, cada mulher é única. Cada mulher é única. E cada mulher tem como direito mesmo, né, viver a sua melhor versão, independente de quantos filhos tem, da idade que tá. Eu sempre digo isso, assim, eu, Julie, eu jamais vou voltar a ter o meu corpo que eu tinha antes de ter o Cauê lá com os meus 23 anos. Mas eu hoje, com 33, qual é a minha melhor versão que eu posso estar nos meus 33? Qual é a melhor versão da Noeli nos seus quase 60, nos seus 58, 59, tu tá? Acabei de fazer dia 11/59. Ah, é verdade. Foi agora no teu aniversário. Foi. Então, qual é a melhor versão da Noeli nos seus 59 anos? Gente, isso é tudo. Né? A gente parar com essa comparação e estar na sua melhor versão, independente da idade de que esteja e do momento de vida que está. Isso é uma mudança fundamental para se atingir o resultado. Ou seja, eu não olho para fora, para um outro modelo, eu olho para mim e busco me melhorar. O que em mim não me agrada? Ah, eu estou um pouquinho assim, assado. Eu posso trabalhar isso? Posso. Mas, como diz, eu estou olhando para mim, como eu me sinto bem, qual é o meu propósito aqui? Me melhorar o quê? Ah, eu quero ter flexibilidade. Hoje eu estou que estou, né? Estou flexível, não tenho mais as dores. Aquilo que você diz, medo do corpo, tinha medo. Ai, mas... E eu escuto muito isso com pessoas mais jovens e que dizem, ah, depois dos 40 é normal. Eu disse, gente, não é normal. A gente não pode aceitar como que a idade é doença. Mas, pelo menos, exato, que é. Então, você fica ali, ah, não, mas realmente eu já passei dos 50, então, aí é, né, eu vou... Estou envelhecendo e tal, e... Então, não dá para se conformar com isso. Exatamente. As pessoas criam um rótulo, né? Ah, depois dos 40 não posso mais fazer isso. Depois dos 50 isso não dá mais para mim. Meu pai, eu vivo enchendo o saco que ele também, né? Tá com 60, às vezes ele fala, ai, mas eu tenho que cuidar agora. Tem que cuidar, gente. A gente não tem que ter medo do corpo. A gente tem essa máquina linda para explorar ela e para viver. Né? É o nosso veículo nessa terra.
Verdade, precisa estar em forma. Sabes que a gente gosta muito de andar de moto, né? Meu marido adora andar de fazer as aventuras de moto. A moto é alta. Como é que eu vou subir naquela moto se eu não tiver flexibilidade, se eu não estiver com... Vou ter que descer da garupa? Então, eu tenho que estar bem. E isso faz bem quando as pessoas olham. Nossa, como você está bem, né? Você não trabalha, você não faz pelos outros, mas ouvir isso faz muito bem, né? Como? E como, né, Noeli? E te permite usufruir de muito mais coisas da vida. Porque se você tivesse lá não tomado uma decisão, como tu falou há um ano atrás, né, o poder de tomar uma decisão, eu quero e vou mudar isso agora. Então, se passasse um ano inteiro, né, como estariam as dores? Como a Noeli estaria se sentindo com relação à disposição de viver a vida, de esperar o neto, de andar de moto, sabe? Então é. E ver o orgulho dos filhos, porque para a gente filho é tudo, né? Tudo. E eles sentem, eles olham com admiração, eles sentem. Mãe, como é que estão os exercícios? Mãe, daí como é que está a aula? Mãe, como é que você está? Então, eu vejo esse brilho no olho dele sabendo que eu estou bem, que eu estou me cuidando, que eu estou fazendo coisas para mim, me dando de presente. Na verdade, essa fase eu estou me presenteando com coisas que me dão prazer, que eu gosto de fazer. Então, e eu vejo esse orgulho no olho do marido, que acaba se beneficiando, né? Com acaba certeza. Ficando feliz. Os filhos que acabam ficando, e eu quero realmente estar bem para acompanhar um neto, para viajar, para brincar, com disposição. Exatamente. Muito legal, Noeli. E é exatamente isso, né? Não é dieta, é vida. Eu sempre digo... É vida, sai da dieta, vem para a vida. É, exatamente isso. É bem essa proposta mesmo que eu sempre quis trazer aqui, tanto, né, nas lives, nessas conversas que a gente tem, mas principalmente dentro da turma fechada, que é onde a gente tem todo esse aprendizado mesmo. Verdade, verdade. Eu acho que você tira o foco porque você tira o foco de ter só aquele bumbum, aquela barriga, aquela perna, ou seja, o todo. Isso é muito importante que você fala sempre, ver o todo. Hoje a medicina, nós vivemos uma cultura da doença, né? Exato. E essa pessoa, eu já vi pessoas conversando que dizendo, ah, mas a minha doença, o meu bico, cada um quer ter o bico de papagaio maior, né? Como se fosse já alguma coisa de estimação. Quando você conta, ah, eu tenho uma dor de cabeça. Ah, não, mas a minha dor de cabeça eu tenho há 30 anos. Como se já fosse um troféu, a minha... Então, assim... É a posse. É a propriedade. Tipo, cada um quer ter uma. Não, mas eu tenho uma vértebra. Não, mas eu tenho 3 hernias de disco, 3 bicos de papagaio, 3 não sei o quê, como se fosse assim. Você já preencheu o questionário médico? Às vezes eu fico com vergonha e começo assim. A senhora toma um remédio para diabetes? Não. Tem colesterol alto? Não. Tem isso? Não. Não. Daqui a pouco dá vontade de dizer, não, alguma coisa eu tenho que ter, porque o questionário é. Você vai, não, não, a pessoa começa a te olhar assim, como não tem nada? Não tem, não tem, não. Não, não tenho. Toma remédio controlado? Não, não tomo. Daí, estou tipo, ótima, né, Noeli? É um ET. É. Mas é bem o que tu falou, é uma cultura de doença e os rótulos que as pessoas, elas se autoimpõem e se elas não se autoimpõem, outros colocam nelas. Nossa, mas você é assim... Nossa, ele com 59 anos andando de moto, Noeli. Sim. Olha isso! E a coluna? E o joelho? E a coluna? É. Como que tu fica tantas horas nessa moto, Noeli? Sim, exatamente. Ai, ai. E sobe o mirante aqui em Joinville com tudo, né, Noeli? Com tudo. Adorei. Aliás, tem que repetir, né? Muito bom. Aliás, foi um dia, assim, maravilhoso, né? Encontrar as meninas, te encontrar, foi demais. Demais. Ela mora em Florianópolis, e aí a gente teve um encontro aqui quando a Sandra, né, que ganhou
um concurso que a gente teve dentro do programa 1, ela veio de São Paulo para cá, e aí a Noeli aproveitou o embalo e já veio conhecer a Sandra e todas as meninas aqui de Joinville. Nós passamos um dia muito gostoso, foi muito legal. Foi maravilhoso, olha pessoal, tirei foto na cozinha dela. Na sacada. Na sacada, consegui ver onde ela faz as aulas dela. Isso é um prêmio master mega top. Foi muito legal. Estar naquela casa e naquela sacada, naquela cozinha, realizou vários sonhos aqui. Parece... Eu disse, a gente volta a ser criança, parece criança. Ai, eu quero ver a Júlia. Quando eles me veem falando, olha a Júlia, eu vou conhecer a Júlia. Mãe, quem é? Só quem tá aqui que entende, né, Noeli? É muito gostoso. Verdade, verdade. Não, foi mais legal ainda a Sandra, né? Quando ela veio aqui em casa, eu falei, agora, Sandra, nós vamos tomar o sucão. E aí eu comecei a colocar, né, tudo dentro do suco. E ela, ai, Júlia, o meu suco não é tão verde assim. Falei, mas o meu é. Vai tomar hoje um suco, Power. Um suco. Não, gente, a Noeli ainda, ela deixa a gente morrendo de vontade lá no grupo, porque ela tem uma horta linda, né? É, e aí colhe da horta tudo pro suco dela. E capricha nas fotos, que olha, dá água na boca. Se o meu aqui na live dá água na boca, o da Noeli é 10 vezes mais. Aprendi, perdi o medo de colocar coisas dentro do suco, porque eu fazia, antes de conhecer os teus sucos, eu só colocava couve, limão e maçã. Agora... O liquidificador fica... Ah, tem isso? Pum, tem isso? A Júlia coloca. Oh, vão colocando, fica... Nossa, maravilhoso. E faz toda a diferença, né? Faz toda a diferença. Pro corpo, pro intestino, funciona melhor. É uma maravilha. É incrível mesmo. Eu sou super... Noeli, o que eu gostaria, né? Que você deixasse uma mensagem... Para quem está aqui junto com a gente, para quem vai assistir essa live depois, aquelas mulheres que, por algum momento, não estão na sua melhor versão, não se sentem na sua melhor versão, e qual a mensagem que você deixaria para elas? Eu vou aproveitar, então, falar para as minhas coleguinhas, principalmente as que já passaram, as que estão acima de 40, que acho que não dá, dos 50, que estão chegando. Às vezes eu vejo as meninas falando, ah, mas eu tenho 54, será que dá para mudar? Será que eu vou fazer? Principalmente para vocês, para dizer que é possível, permitam-se, presenteiem-se. Você está aposentada, olha... Na aposentadoria, eu já fui para a rua, estou fazendo curso de terapeuta, estou indo, a energia está aqui. Então, assim, ó, tem outras possibilidades. Permitam-se. Tomem a decisão, porque assim, ó, foi uma das melhores decisões, uma das decisões mais acertadas que eu tive nos últimos tempos. Foi entrar para a Meta Clara, acompanhar o programa, levar com seriedade, porque quando você entra, você decide para ter os resultados, você precisa seguir realmente o que está dito ali, você fazer certinho, né, seguir, mas dizer para vocês, permitam-se, presentem-se, ó, ano passado era em novembro, o Natal estava chegando e eu me dei de presente. E este ano, embora esteja um pouquinho mais longe, eu estou fazendo a mesma coisa, estou me dando de presente, entrar na turma 3. Então, permitam-se. Venha com a gente, que os resultados vocês vão agradecer depois, vão ser como eu, eternamente grata a Júlia. Então, meninas, não tenham dúvida, vem com a gente e nós estamos juntos nessa. Muito obrigada, Noeli. Muito obrigada, gratidão. E eu agradeço muito por toda a confiança. Fico curiosa, né, para ver quem são os rostinhos dessa nova turma nossa. Tem várias, né, da turma 1, da turma 2. Eu vi que a Heloísa vai estar com a gente, a Orly vai estar com a gente, a Romy vai estar com a gente, a Mônica. A gente tem várias.
Nós somos seguidoras, essas aqui são tuas seguidoras, ou seja, funcionou, viu o resultado e quer, não quer abrir mão mais desses resultados e desse clima, na verdade, que se criou dessa família maravilhosa que você tem. Então, é uma grande família e ninguém quer se desligar dela. É uma família tão gostosa que você só quer que ela aumente. E quando Exato. Tiver um encontro presencial, você vai ter que pegar um estádio de futebol. Amém! Amém, Noeli! E eu agradeço muito, muito, muito de coração a tua disponibilidade em estar aqui compartilhando a tua história, com esse intuito mesmo, né? Da gente ver a diversidade de mulheres que existem e como cada uma encontra o seu caminho. Foi uma delícia, obrigada, obrigada, meninas. Beijo para vocês e nos vemos aí na turma. É a partir de segunda-feira, de domingo. Segunda-feira. É, as meninas que estão aí para fazer a inscrição, o link está aqui na descrição do vídeo para quem vai tomar essa decisão de estar junto com a gente na turma 3. E o programa, ele começa na próxima segunda-feira, dia 24, vai estar todo mundo já junto no nosso novo grupo fechado. E começamos na ativa. Vamos juntas, vamos lá, meninas. Isso aí. Animadíssima. Eu fico super ansiosa até conhecer todo mundo. Nossa! É muito gostoso. Gente, agradeço todas as meninas que estiveram aqui com a gente nessa noite de hoje. Se teve meninos que estiveram aqui também, agradeço. Muito obrigada pela companhia, gente. E, Noeli, gratidão mais uma vez por você estar aqui comigo e estar junto nessa nova turma. Gratidão. E nos vemos, então, na próxima turma. Tchau, tchau.